Vocês estão bom? Já leu para perceber o que que vai rolar aqui no canal, né? Meu nome é Bruno Padovani, sou professor de técnica vocal e hoje vamos para mais uma análise. Pela primeira vez aqui em meu canal, RBD. É isso mesmo, esse grupo que marcou uma geração inteira. Impossível que você não conheça a RBD. Eu lembro até hoje que quando eu estava no colegial tinha uma colega de classe que colecionava as figurinhas dos rebeldes. É isso aí mesmo, não precisa ter vergonha disso não. Esse grupo marcou uma geração e continua sendo importante para todos os fãs. Então, vamos lá analisar. Rio de Janeiro, lotado. Bora. Escutou um iodelzinho no final aqui da frase que a Roberta cantou? Eu sempre, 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 sempre achei que ela tinha um timbre muito peculiar, sabe? Todos os artistas aqui são grandes cantores, mas eu sempre, assim, eu conseguia perceber, sempre eu digo, sempre que eu ouvia RBD, sim, eu escutava RBD. Toda vez que eu escutava, eu conseguia distinguir muito facilmente qual era a voz da Roberta. A Mia também tem um timbre muito marcante. Esse ajuste que a Roberta opta por utilizar torna a voz dela muito marcante. E eu me recordo perfeitamente também sempre a utilização de iodels que ela fazia, tá? Muito bom. Absurdo, cara. Nunca foi só um grupinho da novela mexicana, tá ligado? A galera era realmente, era não, continuam sendo muito bons atores e cantores. E olha que legal essa movimentação que a Mia fez aqui, ó, no narizinho dela. Presta atenção, vou colocar de novo. Tá pra concentrar a voz aqui mais na frente, juntando oralidade e nasalidade. Isso teve um leve abaixamento do palato, permitiu passagem do ar da voz aqui pela nasofaringe, sendo assim emitida tanto pela boca quanto pelo nariz. Por isso que fica esse somzinho mais metálico e potente. Gostei, hein? Os garotos aqui do grupo fazendo a melodia na região mais grave da voz, certo? Bem de boinha, bem tranquilinho. Vamos ver se eu lembro o nome dos caras, hein? Tinha o Giovanni, o Miguel, Diego. Chutei assim. Deixa eu conferir aqui. Acertei! Tá vendo como que eu lembro? Que legal, cara. Tanto o RBD quanto High School Musical, cara, eu não acredito como que ninguém ainda pediu pra eu analisar High School Musical, tanto no grupo em si, quanto na individualidade de cada um deles. A Ashley Tisdale, a Vanessa Hudgens, cara, meu, eu tô aguardando alguém me pedir, viu? Tô aguardando, tô aguardando. São grupos que marcaram gerações, cara, e são importantes até hoje. Da mesma forma, Glee, não sei se você que está assistindo aqui esse vídeo já assistiu Glee, é um grupo fenomenal, fenomenal, e só tem gente boa no sentido de bons artistas, bons cantores. Eu fico aqui ansioso esperando que alguém peça High School Musical, ou Glee, alguém, ou algum dos cantores desses grupos. Tô na esperança. Enquanto isso não acontece, continuemos com o RBD.
Eu admito que a Lupita, ela nunca teve algo assim que marcasse muito, muito, muito vocalmente falando, tá? Eu me lembro muito dela porque eu achava ela muito bonita, muito bonita, muito bonita, muito bonita, tanto quanto as outras, mas ela é a que tinha mais me chamado a atenção, sabe? Na minha época de adolescência. Detalhe, não estou dizendo que ela não é uma boa cantora, muito pelo contrário. O simples fato de pertencer a um grupo tal como o RBD, você tem que ser bom, cara. Você não pode ser meia boca. Então, a Lupita é sim uma boa cantora. Só estou dizendo que nas músicas que eu escutei, das quais continham solo dela, não tinha nada muito marcante na voz dela, como eu falei, que tem na voz da Roberta. Entendeu? Cara, eu amo demais a voz da Roberta. É uma voz bem metalizada, você percebe isso? Olha que louco. Geralmente quem canta dessa forma, quem opta por utilizar esses ajustes que deixa a voz mais assim, sabe? Nasal. As pessoas não costumam gostar muito, não, tá? Tô falando isso com base nas pessoas que às vezes vêm falar comigo, outros músicos, outros avaliadores. Não curtem, mas quando a pessoa sabe fazer um bom uso disso, dosar bem, equilibrar com outras formatações, com outros ajustes, cara, fica maravilhoso. Claro que eu tô falando aqui de um lance estético. Então eu posso achar lindo, maravilhoso, e você fala assim: ah, realmente, eu odiei. Nossa, que bicheira, péssimo, horrível. E tá tudo bem, cara. Cada um tem uma opinião, eu respeito a sua e você respeita a minha. E assim a gente vive feliz para sempre, entendeu? Tá aparecendo. Sabe aquela parte da música que já não é mais nem a parte A, nem a parte B? É uma pontezinha, uma partezinha que avulsa, que vai indicar alguma coisa diferente, tá? Tô chutando aqui. Provável que agora as duas vão casar as vozes, fazer um duetinho ou algo do tipo. Aí depois pode ser que haja um prolongamento, sabe? Quando o cantor pega uma palavra e estica ela, enquanto vem um coro cantando o refrão. É só um palpite, eu posso estar errado, da mesma forma que eu posso estar certo. Mas vejamos. E acertei em partes, hein? Dueto, esticou uma vogal, esticou um fonema, uma palavra, tá? Olha que legal. Certas músicas seguem certos padrões, tá? Por isso que eu tive um palpite mais ou menos assertivo. Ele só não veio o coro entrando, o coral, né? O grupo cantando o refrão logo em seguida. Teve ainda uma frase da Mia, outra frase da Roberta, aí elas duetaram, aí esticaram, aí depois que veio. Vamos escutar de novo essa parte aqui que eu achei legal demais, hein? Vamos lá. Olha essa modulaçãozinha que ela fez. Que top! Aí vem o refrão. Ai, como é que eu não previ isso? Percebe que a banda parou e ficou só a batera? Pô, isso aqui é um padrãozinho também. Perceba. Agora vem a banda. Eles escolhendo cantar nessa oitava ficou um tanto grave, tá? Não tem aquela mesma projeção, aquele mesmo brilho igual na voz das mulheres. Por quê? Porque as mulheres estão cantando em uma outra região com outros ajustes de voz. São coisas diferentes, tá? Ai, por que que o homem não tá cantando igual elas naquela região? Poderia, poderia, mas eles não quiseram, eles não optaram por isso. Aparecer, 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 aparecer.
bom, gostei demais de analisar RBD, hein? Cara, que nostálgico, que da hora, que da hora. Gostei. Se você gostou desse vídeo também, não esquece de deixar seu like aí, hein? Veja bem, se tiver um outro vídeo bem da hora pra gente analisar aqui do RBD, manda pra mim nos comentários. Nossa, gostei demais, vai ser muito divertido, vai ser muito bom. Caso haja algum outro cantor, cantora, artista ou grupo musical que você gostaria que eu fizesse uma análise vocal, não hesite, comente aí também, beleza? Se você quiser fazer uma doação para que o meu canal continue crescendo, você pode clicar no botãozinho aqui embaixo, valeu demais. E se você não puder, tá tudo bem também. O simples fato de você estar aqui assistindo os meus vídeos, reagindo, deixando seu like, compartilhando com todo mundo que ama RBD, com quem não gosta também, porque com certeza quem não gosta é quem não conhece. Já é de grande valia se você fizer isso, vai estar ajudando demais o meu canal. Muito obrigado! Olha que interessante isso que eu vou falar pra você. Todo mundo que toca um instrumento canta, mas nem todo mundo que canta toca. E se você é cantor e tem interesse em aprender a tocar violão, aqui na descrição tem o link do meu curso online de violão. VPV, Violão Pra Valer. O próprio nome já diz que você vai aprender pra valer, tá? É um curso para você que quer começar do zero ou para você que já tem uma noção básica, mas ainda não tem a compreensão dos principais fundamentos musicais e do instrumento em si. Com esse curso você vai aprender e compreender como que funciona o instrumento e os fundamentos básicos da música. E para que isso? Eu não quero que você seja um mero reprodutor, sabe? Reproduzir músicas ou coisas que as pessoas ensinam. Eu quero que você raciocine, quero que você tenha consciência, eu quero que você tenha noção do que você está fazendo, porque é isso que vai trazer segurança, autonomia para o seu tocar, para você conseguir tocar sem cifra, posteriormente conseguir tocar de ouvido e por aí vai. Então, corre lá, clica no link e garanta a sua vaga no meu curso, beleza? Obrigado por ter ficado comigo até o final desse vídeo. Gracias! A gente se vê por aí, um grande abraço, fui!